Um dia que roubaram meu berrote, tudo com você. E os meus jogar o que nada era melhor do que jogar Roblox. Mas hoje em dia eu falei, jogando, aí saiu uma partida para pelar no vídeo. Como é que faz esse negócio? Berrotes no Hobby ou Berrotes. Prendeu eu e eu nada, gente, muitos caros tem, porque não é hora, a gente tava jogando. Aí a gente vai botar alguns no caderno da bruxa. Aí depois e muita gente pergunta. Não muita gente pergunta, mas gente. Só pra mim explicar. Como que bota no cadeirão da bruxa? Gente, deu pouco porque roubaram muito berrote dele. Começamos aqui. Vai fazer a base. Outra base lá em cima. Coco fanto elefanto. Acho que eu não vou botar esse. Então, 1, 2, 3. Aí eu vou pegar mais um, que não sei muito caro. A gente vai pegar essa. Bambini crostini.